Entendi. Então você veio pra academia e não me procura mais. Não fala mais comigo. Entendi, dona Alice. Vem cá. Vem cá que eu tenho uma boa notícia pra te dar. Água gelada? E aí, tudo bem? O que foi, Alice? Nunca te vi assim. Não sei como que eu vou te falar. Então fala, você tá começando a me deixar preocupado. Alice, olha pra mim, fala. O que que tá acontecendo? Eu tô grávida. Pessoal, atenção aqui. Nesta cartinha, vocês vão colocar o nome de vocês e o nome do papai, ok? Oh, o pai dele chama Tereza! Coisa feia. Que isso não se repita aqui. Oh. Olha, olha, coisa. Ei, menino. Parou. Max, vem, calma. Calma, o que é isso, menino? Não faz isso. Senhor Maximiano Trombini, senhor Ricardo Rochinha, quem começou a briga dessa vez? Foi ele. Eu, quando cheguei, ele já estava no chão, se agarrando. É normal, não é, Ari? Na verdade, dona Célia, quando eu cheguei, os dois já estavam brigando. Eu só separei a briga e trouxe pra senhora. Hoje eu vou passar duas advertências. Na próxima briga, eu juro que expulso os dois. Paciência tem limite, Benedito. Eu não quero, não admito arruaceiros na escola. Você entendeu? É coisa de criança, diretora. Normal. Normal. Se ele for expulso da escola, eu quero ver como é que vai ser. Pensa que eu não sei? Que é o senhor que fica ensinando esses golpes pra ele? Eu já te falei que não foi o menino que começou, Tereza. Cuida da sua vida. Eu vou conversar com ele. Vai. E o senhor não vai poder proteger ele a vida inteira, não. Tereza, vai. Normal. Normal. Vamos dar um jeito nisso.
Maria, cheia de graça, olha com você, que seja entre as mulheres. Um, dois, três, um, dois, três, um. Jesus, Santa Maria, meu Deus, eu quero que nós pecadores agora e na hora da nossa morte, amém. Maria, cheia de graça, olha com você, que seja entre as mulheres. Dá pra parar de brigar com esse trombone? É, vô, tô cansado. Vou brincar de lutinha. Brigar com o trombone? Uhum. Vamos brincar de lutinha? Vamos, vamos. Vocês não respeitam a arte? Já te dito. Trombone é a arte. Vocês não respeitam. Foi bem. Nada, nada. Isso, nada. Essa dor de novo? É, filha. Amanhã a gente vai no posto de saúde sem falta, pai. Não, eu não vou no médico. O médico não sabe nada e fica inventando doença pra mim. Cidreira, me dá um chá de cidreira. Chega de chá nessa casa, mãe. Amanhã nós vamos ao médico e pronto. Me dá lá o chá, já tá passando. Mas, filha... Eu vou. Esse trombone tá te fazendo mal. Ah, trombone não faz mal pra ninguém. Tá fazendo pra você. Vamos brincar de lutinha, vai. Eu preciso ganhar do Rochinha. Não, não se preocupe. Não se preocupe com esse bobalhão desse Rochinha. Não se preocupe. Eu inventei uma arma secreta para o Rochinha. Agora vamos sair mais um pouquinho, por favor. Um, dois, três. Delícia. Farinha de milho com leite, que é pra você ficar forte e resistente. Vamos, uma delícia. Vamos, pai. Estamos atrasados. Vamos pegar a maior fila lá no posto de saúde. Você ainda tá de pijama? Teresa, eu acho que eu não vou passear com você hoje, não. Eu tenho muita coisa pra fazer. Pai, com saúde não se brinca. E eu tirei folga do meu trabalho pra te levar no médico. E aí, Max, você vai acabar com o cabelo, é? Pois sim, a vaga da tua mãe. Você falou? E você ouviu? Max, você de novo. É a última vez que eu vou te ajudar. Da próxima, eu vou mandar você pra Dona Célia. E aí você já sabe, você já teve lá, é expulsão. Cadê suas coisas? Quem é que tá Não, normal, normal. É, vai tomar o seu banho que eu trouxe o seu presente. Oba! Pão de coco! Falta aqui. Fica aqui, amor. Mas o que foi? Eu não quero que você fique brincando com seu avô. Deixa ele descansar, entendeu? Por quê? Porque ele tá muito doente. Ah, fica. Falei pra você. Fica aqui, me obedece. Me solta. Avô! Max! Avô!
Deixa o menino, Tereza. E vê se para com essa conversa. Vovô, vamos brincar de lutinha? Para com essa conversa, Tereza. Ah, vamos. Conforme o prometido, para ver o campeão. Bom. Vovô, é verdade que você está doente por minha causa? Não fala besteira. Come o pão antes que murche. Eu também tenho um presente pra você. Jura? Já volto. Oh. Você que fez? Uhum. Que bonito. De Max para Tereza. Alguma coisa errada aqui. É que eu tinha escrito errado. O presente é pro dia dos pais, vô. Por que que você não deu pra mamãe? Porque ela não gosta de mim. Gosta. Ela gosta, sim. Sua bisavó, minha mãe. Quando eu tinha sua idade, talvez um pouco mais, com certeza um pouco mais. Um dia eu também briguei com ela e fugi de casa. Me arrependo até hoje. Por quê? Porque ela morreu e eu não tive tempo de pedir perdão. Você acha que minha mãe também vai morrer? Não. Eu só peço você para você ter um pouco mais de paciência com a sua mãe. Ela te ama muito. Mas ela sempre trabalhava comigo. Deve ser por isso que meu pai foi embora. Não foi. Não foi. Tá vendo isso? Quem é ele? É o seu pai? Não. É o seu pai. Seu pai. Que parque de diversão é esse, vô? Esse parque de diversões ficava aqui na cidade, em frente à praia. Por que eu nunca vi esse parque aqui? Claro, mas você ainda não tinha nascido, Max. Qual o nome dele, vô? O nome do seu pai? César. César Trombini. Meu pai foi embora e nunca mais voltou. Essa pergunta eu não tenho como te responder. Mas um dia você vai encontrar o parque, vai encontrar o seu pai. E aí você faz a pergunta diretamente a ele. Apague essa luz. Vamos dormir com o vovô. Se meu pai tem um parque daquele tamanho, ele deve ter muito dinheiro, né, vô? Por que essa pergunta besta? Ah, ele podia ajudar a gente a arrumar a casa, de arrumar o telhado. Se chover, a gente vai se molhar. Olha só o tamanho do buraco nessa telha. Que privilégio nosso. Como nós somos felizes. Em que outra casa, mansão, castelo?
você ia poder ver a lua da cama. Hein, Max? Max? Ah, Max. Infelizmente, Tereza, nós não podemos mais tolerar o comportamento do seu filho. Mas isso foi só uma briga de criança. Briga de criança com fratura exposta. Se o professor Ariovaldo não tivesse separado, eu não sei do que seu filho seria capaz. Inclusive, eu tava na quadra. O avô do Max acabou de morrer. Ele era muito importante pro menino. O que a senhora quer que eu faça? A senhora quer que eu dê uma surra nele? Eu dou. A senhora quer que eu coloque ele de castigo? Eu coloco. Mas, pelo amor de Deus, não expulso meu filho dessa escola. Eu preciso trabalhar. Eu não tenho com quem deixar ele. Ele vai ficar solto na rua e a senhora já sabe como é que isso vai acabar, né? Mas o que aconteceu hoje aqui não tem justificativa, porque o comportamento agressivo do seu filho vem de longa data. Olha quantas chances nós demos para ele. Briga, comportamento agressivo, mais brigas. Não adianta eu dar uma chance para ele se ele não perceber que ele tem que mudar. Não é sendo agressivo com os outros que ele vai se livrar dos problemas. Pelo contrário, é que ele vai encontrar outros problemas e mais outros, entendeu? Até se envolver em encrencas maiores. Eu já sei o que eu vou fazer com ele. A senhora não vai precisar ter pasta pro meu filho, não. Porque eu vou dar uma surra nesse moleque, mas uma surra que ele vai se arrepender de ter nascido. Calma, não é uma questão de castigo. É uma questão de disciplina. A senhora me permite, dona Célia. Eu, quando era garoto, também tive muitos problemas de briga na rua, na escola. E meu pai me colocou no judô. E eu acho que o Max precisa disso nesse momento. Pediria pra senhora, dona Célia, mais uma chance pro garoto. Vamos tentar o judô? Eu vou concordar com o Ariovaldo. O judô pode ser uma boa solução. Vamos dar mais uma chance pro Max. Tereza, eu sei que é difícil educar um filho, mas vale a pena tentar. Aproxime-se dele, converse, imponha limites. Cuidado com o vaso. Vai pra lá. Eu falei que você tá cuidando com o vaso, garoto. Desculpa. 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 Sim. Ai, vamos parar. Sim! Só queria te ajudar. Mas você não gosta de mim. Eu também não gosto de você. Eu te odeio. Te odeio. Te odeio. Ter te dado mais atenção, ter cuidado mais de você, ter te ensinado as coisas. Mas eu te larguei. Você
não fez nada de errado. Você me desculpa. Desculpa. Coisas porque eu não quero que você acabe que nem eu. Aqui. Você vai vencer. Você vai ser alguém na vida. Quer fazer uma faxina? Uhum. Max Trombini. E que horas começa a aula? Tem que estar aqui às 8 horas. Não é permitido chegar atrasado, viu? Filho, filho, vem cá. Você tem certeza que você consegue chegar aqui todo dia às 8 horas da manhã? Aham, consigo, consigo. Certeza absoluta, não pode atrasar. Tá, consigo. Tá. Bom, então ele vai ficar. Quanto é que é? R$100 a mensalidade. Tem que pagar 3 meses adiantados. Como assim tem que pagar 3 meses? Não posso pagar 1 mês e depois pagar o resto se ele gostar? É regra da academia, minha senhora. 3 meses é o mínimo pra ele começar a entender como é que eu ajudo. É regra. Tá. 300. Tá, tá aqui. Então é isso, né? Amanhã ele começa. Obrigada. A senhora não vai levar o kimono? Que kimono? Pra que kimono? Kimono é uniforme, é obrigatório pra fazer aula. Ah. Não vai levar, não. Ele já tem um. Maravilhoso. Eu acho que eu tenho uma aqui. Vamos ver. Aqui. Achei. Ok, pessoal. Parou, parou. Formação. Vamos lá. Peraí. Aquecimento. Todo mundo correndo. Vamos lá. Força. Vem cá você, vem cá. É a sua primeira aula de judô? Sim. Como você chama? Max. Max.
Primeira lição. Olha bem. Puxou? Entendeu? Sim. Tem que treinar em casa pra não esquecer. Tá. Não. Aqui não tem nada de tá. Aqui tem que falar é... Hi! Em voz alta, toda vez que aprender uma lição nova. Hi! Ok! Primeiro golpe, Osso Togari. Rei, Hajime. E com quem eu luto, Sensei? Não, você ainda não, meu filho. Primeiro você vai aprender a cair. Você sabe dar cambalhota? Hi! Tá bom, vem cá. Tá vendo essas marcas aqui? Vamos lá. Pé esquerdo, pé direito, mão esquerda, mão direita. Cabeça virada pra cá, olhando por cima do ombro. Vamos lá. Parado aí, não levanta, vamos corrigir. Dedão do pé esquerdo na altura do calcanhar direito, mão esquerda na faixa, mão direita no chão. Cabeça sempre erguida. Quanto mais cai, mais aprende. Repete 50 vezes. Bom, pessoal, chega por hoje. Toma. Fica com ela. Quando você mudar de faixa, você me devolve. Você demora muito tempo? Não, rapidinho. O treino aqui é fraco, hein? Nem cansei. Tá indo bem. Tem uma força de vontade. É esforçado, garoto. Acabou a série, Max? Hi, sensei. Faz mais três vezes. Hi. Tá louco pra lutar. Gostando? Por que você ficava bravo comigo e com meu avô quando eu brigava na escola? Só que você briga e bate em todo mundo. Não, Max, aqui não briga e bate em ninguém. Treinar, lutar é diferente de brigar. Você vai entender que no judô você não tem inimigos, você tem adversários. E pra aprender judô você tem que ter responsabilidade. Quanto mais responsabilidade você tem, mais você aprende. Você entendeu isso, Max? E 2-2, frente a frente. Osso Togari. Max. O Kemi. Ah, sensei. Por que eu tenho que ficar aprendendo só cair? Por
quer lutar. Boa pergunta. Tá bom. Vem cá. Machucou? Não. Viu? Bom, hoje vamos falar sobre as três fases de um golpe. Primeira fase. Kunzushi. Desequilíbrio. Tirar o peso do adversário. Segunda fase. Tsukuri. Entrada do golpe. Encaixou, pernas flexionadas, pés alinhados. Ó a pegada, ó a pegada. Terceira fase, kake. Finalização. Ok? Joga, Max, joga. Não se preocupe em não cair. Isso, vamos jogar, vamos jogar. Não se preocupe em não cair. Max, espera um pouco. Assim, assim. Pronto. Me dá a faixa. Passa aqui dentro. Pronto. Viu a diferença? Então, tem que treinar em casa agora. Hi. Aliás, vou te dizer, hein? Você não acha que tá na hora de trocar esse kimono, não? Tá muito esgarçado aí. É melhor trocar de faixa primeiro, né? Espertinho, né? Max, espera aí. Entrega esse boleto pra sua mãe. Diz que ela tem que acertar a mensalidade que já tá atrasada, viu? Não esquece. Funcionário novo, é? Quase isso. Que história é essa de limpar a academia? Quem é que te mandou fazer isso? Foi ideia minha, sensei. Isso não vai fazer você mudar de faixa, não, malandro. Eu sei. É que eu pensei que se eu limpasse a academia, eu ia poder treinar aqui de graça. Como assim treinar de graça? Tá maluco? Isso é trabalho infantil, depois seu pai vem aqui brigar comigo. Não vai vir, não. Meu pai não mora aqui. Onde é que ele mora? Eu não sei. Ele foi embora quando era bem pequeno. Qual é o nome dele? César. César Trombini. César? Filho de César Trombini? Você conhece ele? Eu conheci o César. A família dele tinha um parque aqui, eu era muito amigo do irmão dele. Ele mesmo, dono do parque. E sabe onde ele tá? Ô, Max, depois a gente conversa sobre isso, tá? Agora vai vestir o kimono e volta pro tatame. Hi. Filminho, nada. Hoje é dia de final olímpica. Que tipo de judoca vocês são, afinal? Vocês estão olhando o quê? Me ajuda a ligar esse troço aí, querido. Tecnologia não é meu forte, não. Viu? Oh. Aí, pegou, pegou. Boa, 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 boa. Vamos lá. Nocaute, o quê? Foi bom, juiz. Foi bom. O juiz interrompeu a luta. Como assim nocaute, Toninho?
Você ainda não sabe o que é um nipom? Alguém mais aqui não sabe o que é um nipom? O americano tenta entrar e vai... E Vazari? Não acredito, vocês já deviam estar sabendo disso. Nós vamos ter competição na próxima semana, eu não posso passar vergonha, gente. Vamos lá. Pedrinho, vem cá, por favor. Caiu sentado. Cocá. De lado. E o co. Quase de costas. Vazar. Chapou de costas. Dois ombros no tatame. Um ponto. Sensei, vai começar a luta do Brasil. O brasileiro parte pra cima do adversário. O Brasil sai com o ponto na frente. E leva o adversário para o chão. Pode fazer uma pergunta? Claro que pode. Como é que eu faço para ser um campeão olímpico? Tem que treinar muito, Max. Tem que treinar muito mesmo. E depois que você treinou muito e ficou bom, tem que treinar mais. Precisa muita dedicação, rapaz. Mas, para se garantir, é bom estudar bastante também. Hein? Falando nisso, como é que estão tuas notas na escola? Olha lá, hein, rapaz. Tem que estudar, hein? Bom, vamos levar isso. Não, não, sensei. Deixa que eu levo. Olha lá. Já aguenta? Aguento. Olha o cara, ó. Tá podendo, hein? Funcionário novo, é? Próxima luta, Max Trombini e Pedro Sato. Thank you.
herói. Foi dessa vez, hein, Max? Porra, que japonesada é essa? Pô, os caras são de Bastos. É o que, a academia isso aí? Que academia, a cidade de Bastos. Pô, que atleta é você, Max? Tá vendo aquele tapa ali? Ele que treina eles. É o sensei Macaqueba. O cara é sinistro. Não dá moleza. Pô, quem treina com o cara tem vaga direta pro pré-olímpico. Macaqueba. Vai lá, hein, Max. Padmé! Judo! Bolinha de fubá da morena. Bem. Bom, tenho duas notícias pra te dar. Uma boa e uma ruim. Qual você quer primeiro? Primeiro eu quero ver essa medalha. É bronze, né? Mas é linda. Podia ter sido ouro. Vou passar um café pra gente. Bom, eu tava no campeonato. Tinha uma japonesada, mãe, que... Você não tá entendendo. Eles eram muito fortes, eram muito bem preparados. Aí o Leandro disse pra mim que quem treina eles é esse tal do Sensei Macaqueba, lá em Bastos. E assim, treinou com o cara, é passaporte direto pras Olimpíadas. Direto, certo? E eu vou pra Bastos. Eu vou treinar lá. E eu vou pras Olimpíadas. A notícia ruim é que tem uma taxa de inscrição. E eu acho que eu vou precisar, sei lá, correr atrás de um patrocínio aí pra bancar. É, meio caro ser. Que então. Mãe, tá tudo bem? Eu tô aqui falando de Bastos, que eu achei um cara pra ir pras Olimpíadas. Ih. Meu filho, antes de morrer, o seu avô me pediu pra que eu te contasse por que o seu pai foi embora. Mãe, na boa, eu não quero escutar isso, tá bom? Isso é assunto passado, tá? Você me respeita, eu não quero falar disso. Chega! Acontece que o seu pai voltou para a cidade.
você meu pai voltou pra cidade? Fala pra mim, ele voltou pra quê? Pra pedir desculpa? A gente nunca precisou dele e não vai ser agora que a gente vai precisar. Eu não quero saber desse cara, ele que vai pro inferno, ele e o parque dele. Você não entendeu, Max. Ele não voltou pra pedir desculpa. O parque dele voltou pra cidade. Entendeu agora? Eu nunca te contei essa história. E antes que você comece a ouvir meias histórias por essa cidade, eu quero te contar tudo. Você tem o direito de saber a verdade. Senta. Senta. Quando eu e seu pai nos conhecemos, nós éramos muito jovens. Eu e ele. Eu frequentava o parque do pai dele. Nós nos apaixonamos. Moramos. A família dele não me aceitava. Não sei por quê. Eu era pobre, não era igual a eles. Enfim, mas ele ficou comigo. Eu fiquei grávida. Ele veio morar aqui. A gente foi feliz. Até um dia que apareceu um caminhão do parque aí fora. Aí na porta, bem cedinho. Era o seu avô, o pai dele. Seu pai correu lá. Ficaram conversando, eu nunca soube o assunto que eles falaram. Eu só sei que eu vi aquele caminhão pela estrada e seu pai indo embora. Ele nunca mais voltou. Mas todo dia eu tinha certeza que ele ia voltar. Até que eu fiquei sabendo que ele tinha casado. Foi a última vez que eu chorei por ele. E foi também nesse dia que minha relação com ele acabou. Mas a sua não. Você é filho dele. E filho é pra sempre. Hoje você tá um homem. Vai saber decidir se deve ou não procurá-lo. As pernas. Isso. Muito bem. Opa, é? Cima, é o que, cara? Vai é? Que é? Matei! Parou, parou. Matei! Matei! Tá achando ruim pra casa, filha, que a patrulha ajudou. Max! Leandro, assume a aula pra mim, por favor. Vai, sensei. Meninas, fiquem sentadas aí, que eu já volto, tá? Vamos aí, pessoal. Hajime! Não é melhor você encarar isso de frente, de uma vez por todas, ao invés de ficar arrumando mais problema pra sua cabeça? É melhor. Você sempre tem razão. É melhor achar uma academia decente, né? Uma academia de nível. Se eu quiser ser alguém, eu tenho que começar a dar meus pulos, né? Fica tranquilo. Eu já tenho uma academia. É só juntar uma grana, eu vou treinar lá em Bastos. Aí, quem sabe lá, eu encontro o sensei que me leve para as Olimpíadas. Tudo bem, já entendi. Já entendi. Você vai atrás de um sensei que vai te levar às Olimpíadas. Aí você chega lá, ganha uma medalhinha e pronto, resolveu todos os seus problemas. Prova pro papai que é mais forte que ele e vive feliz para sempre. O que esse cara tem a ver com isso? Não adianta tapar o sol com a peneira, Max. Aproveita essa oportunidade que a vida tá te dando. Vai se entender com seu pai. Não deixa o medo te esconder a verdade. Que verdade? Que verdade? Joga.
Joga, não se preocupe em não cair, joga. Joga. Você pode vencer todas as lutas dentro do tatame, mas você fique sabendo que o verdadeiro campeão vence as lutas fora do tatame. O verdadeiro campeão vence a si mesmo. O que foi? Estão olhando o quê? Acabou o show! Vamos lá! Todo mundo treinar! E aí, Tucano? Oi, aí, Max. Apresentou muito bem a gente, cara. Pegou pódio. É. O Carlão tá por aí? O Carlão tá lá arrumando as gôndolas. Valeu. Tá tudo bem, cara? E aí, Carlão? Ô, campeão do mercado nova geração. Beleza. Tô chateado com você, viu? Bronze, cara. É, né? Bronze. É, eu vou te falar que eu tentei, viu, Carlão? É. Bom, legal você ter tocado nesse assunto, porque, assim, apesar do bronze, eu vi uma possibilidade aí de conseguir uns resultados melhores. Não sei se já ouviu falar em Bastos. A cidade de Bastos, é, sim, né? Exatamente. Lá tem um centro de treinamento, casca grossa mesmo. E assim, tô querendo ir pra lá, mas, sei lá, precisava de um dinheiro aí, de um patrocínio. Queria saber, sim, se eu podia continuar contando com essa tua força aí, como sempre. Pois é, mas é o momento, entendeu, Max? O momento de final de ano, você tem que pagar tudo. É tudo hora extra, você tem que dar presente pra todo mundo. Então, eu acho que dessa vez eu vou ter que te falar não. Normal. Não, beleza. Não é por isso que eu vou ficar triste também, né? Você sempre que pode me dar uma força aí. Desculpa, tá? Não, Carlão, imagina, ó. Feliz Natal. Feliz Natal pra você, tá? Obrigado. Força lá, tá? Obrigado. Tá com Deus, Max. Valeu. É, peraí, Max. Olha quem saiu do teu lado do jornal aqui. O teu patrocinador. Pega aí. Dá uma olhada. Quer dizer que o moleque é bom mesmo no judô. É, cara. Show pai, né? Escuta. Por que você não procura o garoto e se apresenta? Esquece todo o resto. O menino não tem nada a ver com isso. Ele é seu filho. É. Eu só não procurei ele ainda porque não encontrei ele na cidade. Eu também tenho um pouco de medo da reação dele, né? Parece que o bicho é forte. Ah, isso ele é. Olha, eu tenho certeza que você vai ter muito orgulho dele. Bom, Josina, tem que fazer uns pagamentos pros empregados aí. E... Ah, claro. Desculpa. Não, não, que isso. Mas, bom, desculpa, se ver, bom te ver também. Atleta, hein? Ah, tá me enganando. Tchau. Tchau. Thank you.
tá aí muito tempo? Pelo visto, você resolveu ficar na academiazinha. Você me desculpa, viu, Sensei? Eu tava nervoso, tava de cabeça quente, sei, falei besteira. Eu sei. Não precisa explicar, não. Eu sei. Muitas vezes a gente briga e numa fração de segundo, por causa de raiva, de muita raiva, a gente acaba destruindo relações de amizade de uma vida inteira. A melhor coisa nessas horas é respirar fundo. Assim. Puxa bastante ar pelo nariz. Segura. Segura e vai soltando pela boca agora, assim, bem devagar. Bem devagar. Quanto mais devagar, melhor. Inspira, rápido. Bastante ar. Solta pela boca, devagar. Tá vendo como relaxa? Hum? Max, não deixa a raiva te dominar. E lembra sempre de uma coisa. Não importa o que fazem com você. Importa como você reage. Por que você não tenta resolver essa situação com seu pai? Você sempre quis conhecer seu pai. Agora que ele tá aqui do seu lado, seja mais generoso com você. Vai até lá. Vê o que ele tem pra dizer. Quantos brinquedos tem no parque? 14! 14? 14, acertou! Gustavo, acertou! Natal, noite de união, paz de espírito, encanto, alegria, solidariedade, harmonia. Noite de oração, devoção, amor e família. Noite do nascimento de Cristo. Hora de se aproximar dos familiares. Perdoar os erros do passado. Eu tô indo pra cidade, tá? Celebrar a vida. Presentes, abraços, sorrisos. Mais um Natal, né? Tempo de paz. Chance para começar uma nova vida. Seu Trombini!
O que foi? Tomou um porre? E aí? E aí que eu fui lá. Fui lá pra tentar falar com ele. Aí eu olhei na minha cara e me olhou. Eu acho que eu nem tinha que ter ido lá, sabe? Eu acho que eu fiz a coisa errada, eu tinha que ter ficado na minha, sabe? Não. Não. Você fez a coisa certa, Max. Você não pode esperar que as pessoas reajam da maneira como você deseja. Você deve sempre seguir seu coração. E foi isso que você fez. Você fez a coisa certa. Você tentou. Você fez aquilo que veio do seu coração. Isso, meu amigo. Isso é ter coragem. Só importa o que você faz. Como os outros reagem, problema deles. Bom, eu tenho uma notícia pra te dar. Eu andei conversando com uns amigos por aí. E deu que eu consegui levantar o patrocínio pra você ir pra Páscoa. Conseguiu como? Batalhando, batalhando. Vai treinar, vai. Bora. Bola pra frente. Vai treinar, vai. Onde tem uma vontade, tem um caminho, Max. Pronto, onde é que eu arrumo um colchão desse aí, cara? Vai ter que pegar no depósito. Mas agora já era, só de manhã. Mas por quê? Prazer, Júnior. Max. Teu primeiro cangueco. É, meu primeiro. Já treinou aí antes? Já. E é bom você descansar logo, porque o treino começa cedo, hein? Tá, eu vou dormir aonde? Cara... Improvisa aí. Mas amanhã eu te ajudo a descolar um colchão. Valeu. Valeu. Bem-vindo a Bastos. Este ano convidei professor Uichiro Sensei. Comandar esse cangueco. Quero agradecer ao professor Makakeba pelo convite. Todos nós sabemos do objetivo do cangueco, que significa treinamento no frio, que traduz num treinamento de sacrifício. É buscarmos fortalecimento espiritual, físico e mental. Terão que, então, dormir no frio, na arquibancada, longe do conforto de casa. Buscar vitória, sim, mas com lealdade, por caminho certo. Espero que o cangueco corresponda às expectativas de todos.
obrigado. Vira a mão pra cima. Fecha a esquina, por favor. Basta. Por isso que os caras daqui são mais máquinas. Imagina ficar treinando assim o ano inteiro. Talvez o sensei me convidou pra ficar aqui morando com eles. Eu saí fora rapidinho. Mas como assim? Treinar e morar aqui? Vamos lá. Vamos voltar. Continua. Agora é só escolher. Geral, vem cá, eu não entendi direito. O Macaquiba te chamou pra treinar, pra ficar aí com ele e você não quis? O que aconteceu? Não, não é que eu não quis. Na época eu tinha recebido uma proposta pra dar aula em Los Angeles, cara. E a grana era muito boa, não dava pra recusar. Então. Sei lá, mesmo sabendo que você ia ficar aí direto, ia treinar pesado, sei lá, ia pra Olimpíada, ganhar medalha, você acha que não valia a pena mesmo assim? Max, tudo que eu tenho na minha vida eu devo ao judô, cara. Tudo, minha casa, meu carro, conheci o mundo inteiro, conheci gente bacana. Claro que quando eu comecei, eu tinha o sonho de ser um judoca olímpico, entendeu? Como essa molecada aí, vinha pra baixo, ralava pra caramba, queria representar meu país, ganhar uma medalha. Só que o judô não é só isso, entendeu? O judô não é só chegar no pódio e falar, pô, eu sou bom e tal. Eu descobri que o judô é pra vida inteira. Você pode ajudar as pessoas, você pode ensinar as pessoas, fazer uma diferença. Bom, esse aqui tá bom. Vamos almoçar? Deixa eu te perguntar uma coisa antes. Por que, que o Macaquiba te escolheu? Cara, na verdade ele tá sempre de olho. Se ele gosta de você, se ele acha que você tem potencial, ele convida pra ficar aqui. Então, ó, se liga. Faz você chegar lá no topo. Não tenha pressa. Seja uma luz diferente. Quero agradecer o empenho de todos. Levem para casa como presente desse cangueico. As técnicas, os detalhes, amizades e os ensinamentos. Parabéns e muito obrigado. Obrigado, professor. Shiotsuke!
Ei! Tô feliz por você, cara. É. Vamos ver o que vai dar aí. Não, não. Tem que ter fé. Espero que você consiga chegar lá. Mas, ó, não some. Show de bola. Se precisar de qualquer coisa, pode contar comigo. Cara, sem palavras. Valeu. Obrigado, viu? Boa sorte. Vamos! Vamos! Valeu. Alô, mãe? Mas você não sabe o que acabou de me acontecer. O sensei me chamou pra ficar aqui com ele. Max, você lembra o que significa judô? Caminho suave. Suave, flexível. Você não pode ser judoka duro. Fácil de quebrar. Vamos aprender judô de verdade. Mas você não tem ideia o quanto que eu tô feliz. Eu vou conseguir. Eu vou chegar lá. Hajime! Tudo!
Max. Ele é canhoto. Domina a esquerda dele. Leva para a chão. Atenção, atleta Max Frombini. Judogi azul. Comparecer para combate. Área 6. Perde o foco. Cabeça. Vencendo esta, você tá no final de chá. Esse adversário é tranquilo. Cuidado com um salto alto. O que me preocupa é aquele cara ali. Leão ataca coelho e ele punte com a mesma vantagem. Que adiantou, né? Todo esse tempo, toda essa dedicação,
pra um segundo. Um segundo e tudo por água abaixo. Vocês sabem que eu já tô velho pra ficar encarando essa pegada de novo? Dormindo de favor na casa dos outros? Pra sair daqui e continuar sendo nada? Eu tô cansado de chegar em casa e todo mundo ficar falando pra minha mãe que eu sou um vagabundo. Eu não tô mais nessa pegada. Cansei. Escuta aqui. Levanta essa cabeça, meu filho. Você não tem que se envergonhar de nada. O que, que é isso? Você fez sua parte. Ô, Max. Me diz uma coisa. Você já viu um burro andando? Você não mora dessa, vai falar de burro, bicho. De burro. É sério, presta atenção, presta atenção. O dono do burro pendura uma cenoura bem na frente dos olhos dele pra fazer com que o burro ande. Quando eles chegam no destino final, isso depois de uma longa jornada, o dono do burro vai lá, desamarra a cenoura e não entrega pra ele. Mas como recompensa, ele dá água e alimenta o burro. Entende o que eu quero dizer? Não. Tente encarar esse teu sonho olímpico como a cenoura do burro. E eu como burro? Não, Max. Tenta ver o lado bom desse momento. A jornada toda que você percorreu, pensa nisso. Eu tenho certeza que você vai encontrar água e alimentação, ou talvez uma outra cenoura, pra continuar a tua caminhada. Não, sério. Além de um grande mestre, você é um verdadeiro filósofo da roça. Por que tá me escondendo? Vem falar de burro. Ele vai falar de burro de roça, amigo. Fala com ele. Ai, ai. Ô, Max. Fala aqui pra mim. Continua com esses valores. Eles duram pra sempre. As medalhas enferrujam. Nem sempre você vai conseguir o que quer, claro. Mas se você lutar e acreditar nos teus sonhos, com certeza você vai chegar onde precisa. O importante é o aqui, o agora. Dá uma chance pra vida. E aí, cara? Dá licença. Beleza? Cara, foi um segundo. Foi o tempo de eu olhar pro relógio, o cara entrou e foi embora. Ah, tá bem. Tô falando sério. Foi olhar pro relógio? Mas e aí? Quais são os teus planos agora? Cara, ia até falar disso com você. Lembra quando a gente trocou aquela ideia no Kangay que você me disse? Da possibilidade de dar aula lá fora. Queria saber quais, sei lá, se tem alguma chance, se você consegue me encaixar em alguma coisa. Max, acho que rola sim, cara. É só ver lá na academia. Obrigado. Obrigado mesmo. E acho que seria uma oportunidade, não sei se tem interesse, de repente em Los Angeles. Enquanto isso, a gente tava pensando que você podia ficar aqui na academia. Eventualmente dar aula pra criança, não é isso? Claro, claro, deve. Se você topar... Seja bem-vindo. Obrigado, viu? Valeu. Seja bem-vindo. Obrigado, valeu. Thank you.
A gente se conhece, ou eu te conheço. Da academia. Mas você tem família em Bastos, ou você é de Bastos? Bastos? Não, porque eu passei um tempo lá treinando e tem bastante japonês lá, tem família japonesa. Sabe porque eu sou japonesa, eu sou de Bastos? Não, não me leva mal, eu... Como você se chama? Max. Max. Seu nome? Alice. Eu dou aula de judô aqui, se você tiver, sei lá, de bobeira depois do treino, quiser dar uma passada lá pra conhecer, ter uma aula comigo, vai ser um prazer te receber. E aí, professor? E aí? Eu vou tomar uma ducha e já volto, tá bom? Me espera. O que você vai fazer agora? Vou pra casa. E você? Ah, vou pra faculdade. Sua faculdade? De quê? Jornalismo. É mesmo? Bom, eu tô indo agora. Se você quiser aparecer na aula à noite, eu vou estar aí. Tá. E aí, Max? E aí? Beleza? Beleza. E aí? Cara, boa notícia pra te dar. Parece que tá tudo certo pra você ir pra gringa. Ah, você tá brincando. Sério, sério. E você tá pensando em embora quando, se tudo é certo? Então, pelo que o Junior me disse, assim, o processo todo demora uns 2 meses, mais ou menos. Que bom. Pelo menos eu tenho que te mostrar São Paulo, né? Porque de Bastos pra Los Angeles direto é um choque muito grande. Do seu passaporte? Hã? Ah. Falei que ia dar certo? Você tá brincando. Agora tem que ir, hein? Dá um abraço aqui. Cara, você não sabe como eu tô feliz. Todos nós. Escuta, hora que você tiver um tempinho, passa lá no escritório pra gente ver negócio de preço de passagem que nós temos que marcar o quanto antes, tá bom? Tá, show de bola. Do seu passaporte? Hã? Ah. Falei que ia dar certo? Você tá brincando. Agora tem que ir, hein? Eu não quero te prejudicar. O importante é o aqui, o agora. Dá uma chance pra vida. Não quero te prejudicar, Max. Os papéis não saíram. Eu não vou viajar. E o dono da academia me chamou pra trabalhar aqui com ele.
mais? Natação. E judô? Também. Faz judô? Faço. Você gosta? Gosto. Você gosta de lutar? Gosto. Então faz uma pose pra câmera se você gosta mesmo. Faz a cara que você vai bater nos adversários. Aê, garoto. Você oferece essa luta pra quem? Pro meu pai.